fumble a bag. Now I will not fumble a bag. Act like you know how this goes. Para todos os estilos, para todas as categorias, para quem ama beach tênis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Acabou. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
clock on, but I made a name for myself. I can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right, I induce pain. I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, I'm a dog at the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Prepare-se para o Play! O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo! Bem
Bem-vindos à Zuma! Conheça em Itu o novo Centro de Excelência em Treinamento e Preparo Físico para Beach Tennis. Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli, treinador das melhores do mundo. E coordenação geral do craque Du Gutierrez, preparador físico de top players e membro da Seleção Brasileira Juvenil. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis com um único objetivo: formar campeões. Do amador ao profissional, temos as categorias Kids, Subs, Adultos e 40+. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem para a Zuma. Sou movido a desafios, eles são meu combustível. Me impulsionam a superar meus limites e sair da zona de conforto e buscar a minha melhor versão. Desistir não é opção. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Fevereiro vem carnaval, eu tenho. Sendo o Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, realengo. Alô, por cidade do Flamengo. Alô, alô, realengo. Alô, por cidade do Flamengo. Aquele abraço. Olha o breque. Acho que nada sai da minha frente e eu quero passar. Pois o samba está animado. O que eu quero é sambar. Esse samba que é misto de maracatu, é samba de preto velho, samba de preto tu. Mas que nada, um samba como esse tão legal, você não vai querer que eu chegue no final. A cada dia que passava pro caboclo ia crescendo um ritmo moderno e muito maneiro. E assim o nosso funk no meu Rio de Janeiro. Foi vários pancadões internacionais, os MC, de vários festivais. E o DJ nos pratos, mandando espécie de mané e levando ao delírio os funkeiros. Pois até hoje o nosso funk tá por cima. Ai, que saudade que eu tenho do meu funk da antiga. Se tu não curtir o DJ, rainha do funk poderosa, olhar de diamante nos envolve, nos fascina, agita o salão, balança gostoso requebrando até o chão. Se quiser falar de amor, fale com o Marcinho, vou te lambuzar, te encher de carinho. Em matéria de amor, todos me conhecem bem, vou fazer tu vibrar no meu estilo, vai e vem. Minha gata tá doida, vou te dar beijo na boca. Já deu o corpo inteiro, te deixa muito louca. Vem, vem dançar, empine o seu. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tennis Play BT, ao vivo diretamente do Rio de Janeiro. Estamos aqui na praia de Copacabana e hoje chegou o grande dia. Agora é reta final, é semifinal da categoria feminina profissional de beach tennis. Temos aqui, ó, nada mais nada menos que Julia Gaspari e Sofia Timati contra Flamina Daina e Nicole Nobre. A primeira semifinal de hoje nesse torneio cheio de surpresas. Uma, duas, quatro semifinais aí, tanto masculina, principalmente a masculina, com novidades. Os quatro cabeças de chave da categoria masculina rolaram pela competição. E agora é a hora, podemos ter aí um campeão inédito aí do BT 400 aqui do Rio de Janeiro e Copacabana. Bom, o torneio está maravilhoso, o clima está bem agradável. Hoje o mormaço estava um pouquinho mais fresco. Hoje o mormaço já está chegando com tudo aqui nas areias de
Copacabana e a gente vai começar as transmissões para vocês aí. As atletas já estão aí na reta final de aquecimento. Quero dar bom dia a todos vocês de casa, também a toda a minha equipe, Renan Staroli, Josué Rabelo, Jailson Dias, Matheus Soares e também aquele bom dia mais do que especial para você, Jana Arouca. Bom dia, vamos que vamos, que hoje promete demais. São 6 transmissões ao vivo na telinha do PlayBT. Então, vem com a gente e vamos ser felizes, porque é Rio de Janeiro, é Beach Tennis, é Copacabana! Bom dia, Jana Arouca! É, Evandro Rufino, muito bom dia a você, bom dia à nossa equipe PlayBT, aos amantes, amigos do Beach Tennis que estão nos acompanhando aqui nesta manhã de sábado, sabadou decisivo por aqui. E por falar em decisivo, já vamos mostrar, depois dessas imagens, como está o chaveamento profissional aqui do BT400. Esse BT400 que é carregado de bônus de transmissão. Então o campeão levará 440 pontos no ranking ITF. Vamos ver quem vai somar essa pontuação na próxima segunda-feira. Chave principal feminina profissional, temos Paty Dias, Rafa Miller enfrentando Sofia Show, Vitória Marquezine. E a semifinal que a gente vai acompanhar agora, Flamina Daina, Nicole Nobili contra Sofia Timati e Giulia Gaspari, né? Então a gente já tem uma certeza aí que vai ter Itália e Brasil na final do BT 400 Rio de Janeiro. Só não sabemos se Brasil será 2 ou 1,5, né? Porque Paty Dias tem a sua metade brasileira. Na chave principal masculina, Evandro, como você mesmo comentou, muitas surpresas. Cabeças 1, 2, 3 e 4 eliminadas. Cabeça 4, aliás, eliminada logo na primeira rodada. E olha aí, os sobreviventes, então, do BT400. Na primeira semifinal, que será transmitida aqui masculina, Luca Cramarossa e Axel Samardzic enfrentando Nathan Porte e Gabriel Santos, que tem feito uma campanha excelente. Venceram ontem André Baran e Michele Capelletti por 6-4, 7-6. Venceram depois por 7-5, 7-6 o Nacho Guedes e o Carlos Vigon, surpreendendo aí os brasileiros e dando chance para o Brasil ter eles como representantes na final do BT400. Do outro lado da chave, Tommaso Giovannini e Max Andersons, no segundo torneio juntos, né? Já fizeram a final de Sand Series Valinhos e agora uma semi de BT400, mostrando todo o potencial da dupla. Enfrentando Gerard Rodrigues e João Winzinger, dupla e com um espanhol e um brasileiro, que eliminaram ontem Nikita Burmakin e Anthony Ramos. É uma dupla aí que era uma das favoritas, visto também não só pela qualidade, mas foram campeões na semana passada no Sand Series de Valinhos. Então, na configuração aí vocês podem ver, apenas cabeça 5 vivos na competição, que é, como eles disseram, uma responsabilidade. Vamos ver se eles assumem essa responsa ou se teremos grande surpresa. O que a gente sabe é que seria um título inédito para todas essas duplas juntas. Evandro Rufino. Jana Arouca. Podemos ter título inédito aqui do BT400 Rio de Janeiro. Esse torneio que tem o apoio aí do Fermo. Um grande abraço para o Folhas. Paula Pequeno realmente colocando de pé mais um grande evento. Teve o BT100 que foi um grande sucesso e agora o BT400 também, outro grande sucesso aqui nas areias de Copacabana, sediando aí esse grande evento do Beach Tennis, do cenário mundial ITF BT400, sucesso total. Vamos que vamos, as atletas estão ali finalizando o aquecimento e daqui a pouco é play, é de responsabilidade, é de qualidade, confronto 100% italiano, como a Jana já ressaltou para vocês aí. Vamos aguardar. Semana passada deu bom para Nobili e Flamina Daina. Vamos ver hoje como que vem aí a Giulia Gaspari e a Sofia Timati. Giulia Gaspari dispensa comentários. Sem dúvida, uma das maiores atletas aí do beach tênis feminino. De um talento nato, de uma qualidade. Um jogo realmente bonito, o beach tênis que ela joga. Muito, muito técnica atleta. E também temos Daina, temos Nobili, temos Sofia Timati. Realmente um grande confronto aí que engrandece demais o nosso esporte. Podemos ter certeza que vai ser um grande espetáculo, vai ser um grande confronto, vai ser uma batalha
nas areias de Copacabana, Jaroca. Promessa de jogaço. Ah, promessa de jogaço, e elas vão cumprir, eu tenho certeza, sempre um espetáculo quando elas se enfrentam. É, temos três atletas aí que já foram número um do mundo, né? Que é o caso da Timati, da Daina e da atual número um do mundo, Gaspari. Jaroca, só te cortando, olha quem está de braços abertos para o beach tennis, para o nosso amado esporte, o Cristo Redentor. É coisa linda, Jaroca. Que bênção. Continua. Não, continua. Merece. Essa é uma imagem aí tão poética, né? Realmente, ela vem... O Cristo aparecer aí, a gente teve dois dias bem nublados, sim, né? Sim. E agora merece toda a pausa aí pra isso. Bom, Linhares vai chamar as atletas, daqui a pouquinho a gente completa, então. Bora acompanhar, vamos que vamos. Ela é atual número 8 do ranking mundial, vem diretamente do berço do beach tennis. Atual campeã do BT200 de São José do Rio Preto, em Indaiatuba. Tem 37 títulos da ITF, já foi segunda colocada no ranking. Recebam a fera Nicole Nobile. Sua parceira é romana, mas é radicada no Rio de Janeiro, já caiu o corpo. Número 9 do ranking mundial, também já foi líder do ranking. Tem 60 títulos da ITF, atual campeã do BT200 de São José do Rio Preto. Recebam com carinho, Flamínia Daina! Essa fera também vem do berço do beach tennis de Imola, atual número 5 do mundo e também já liderou o ranking mundial. Campeã do San Siro, Sarluis e Parnu e campeã da Copa do Mundo pela Itália, Sofia Timati. Esse ícone do esporte, essa fera vem de Lugo, Ravenna, também o berço do beach tennis, 56 títulos da ITF, campeã mundial por equipe, campeã em duplas, campeã europeia e, como dizem, campeã da coisa toda, Júlia Gaspari, número 1. É, amantes, amigos do beach tennis, como disse Marcos Linhares, Júlia Gaspari, campeã da coisa toda. A menina tá on, a menina joga muito, tem muito talento, mas a semana passada não deu pra ela não, deu melhor para a Flamínia Daina e Nicole Nobile. Hoje, neste momento, eu desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla, que garanta a vaga na grande final do ITF BT400, começando o serviço, a italiana número 1 do mundo, Giulia Gaspari. Atleta Heroes no serviço, abraço para Marco e toda a equipe da Heroes, essa gigante italiana. Abraço também para Nini Valentini, com certeza deve estar na nossa audiência aí assistindo. Um grande abraço para você, Nini. Recuperação tá a todo vapor. Então, estamos ansiosos aí para o seu retorno às quadras. Atleta Nini Valentini. A Valente Valentini, Evandro Rufino. Valente Valentini. Marcação de futefault agora para o saque da Gaspari. Aquele ponto, aquela marcação doída, né? Que você não pode nem fazer nada. É um erro de saque, exatamente, né? Você não tem oportunidade de fazer nada a não ser pegar a bolinha para sacar de novo. Bora que bora. 0,30. Outbola, 0,40. 0,40. Chance de quebra já no saque de Giulia Gaspari. Lembrando a vocês que as transmissões de hoje vão ser todas transmitidas aqui no PlayBT. Todas as semifinais e também as duas finais. Serão 6 jogos ao vivo e a cores na telinha do PlayBT, o maior canal de beach tennis do mundo. É, 4 semis em sequência e depois não antes das 19 horas final feminina e não antes das 8h30 da noite final masculina profissional. E você falou, Evandro Rufino, que a última alegria foi para a Daina Nobile, né, por 6-3, 6-4 em Valinhos na semana passada, mas ainda está levemente desequilibrada essa balança, porque duas vitórias foram para a conta da Gaspari e da Timati. Uma em Parnu, por 6-3, 7-5, e em Sarlui, com fogo no parquinho, 10-6 no Super Tie Break. É, olha quem está por aqui, eu falei de Nini Valentini, está aqui, ó. Nini Valentini, força, Giulia e Sophie, mandando sua mensagem positiva, ela que está na Itália, fazendo sua recuperação aí da sua cirurgia. Nini Valentini, então, novamente, nosso
Nosso grande abraço para você e obrigado pela sua audiência mais do que qualificada. Seguimos que seguimos. Agora no serviço, a italiana Flamina Daina vai pro saque. Está aqui, ó. O pessoal da Zuma já tá chegando, o megafone tá chegando por aqui. É barulho, hein? É rolo e confusão, Janaro. É rolo e confusão na quadra central com esse pessoal da Zuma com o megafone a todo vapor por aqui. Bora que bora. Quem começou no serviço, achei que era que ia sacar era a Flam, mas quem tá sacando ali é a Nicole Noble. 0-15. Exatamente. Diferente de ontem. Por enquanto, praticamente nula a interferência do vento, né? Ontem ventou muito, descaracterizou muito os jogos, abriu as portas para surpresas também, né? E hoje aqui, só um leve sopro, Evandro Rufino, que não compromete aí os... Uma brisa. Só para segurar um pouco o mormaço aqui do Rio de Janeiro. 15 iguais nesse momento. Grande Alexandre Folha chegando por aqui. Folha, só a palavrinha, vamos dar aquele. A reta final chegou, agora é a hora. Coração na ponta da raquete. Organização tá on. E sua expectativa para esse dia aí de grandes jogos aqui na quadra central, meu amigo. Acho que nós fizemos tudo isso para chegar ao dia de hoje, né? Um dia de clássicos aí. Primeiro, acho que agradecer a todos que participaram desse projeto, que conseguiram reerguer, né, tudo isso que a gente colocou. Então a expectativa é grandes jogos, acho que até o final do dia, até as finais aí, os amantes do beach tênis aí vão poder desfrutar do melhor do que tem. E de novo, agradecer o PlayBT, Evandro, Jana e todo mundo. Tá? Bons jogos aí pra vocês, boa transmissão. Valeu, Folhas, bom trabalho pra você aí que não para. Folhas não para. O homem, ele roda aqui, falou com você, se colocar quantas passadas deu aqui, é meia maratona, maratona inteira. O homem tá andando 50K por dia. Tá andando 50K por dia. Tamo junto, Alexandre Folhas. E bora que bora, que o play tá acontecendo. O beach tennis tá nesse momento aqui no Rio de Janeiro. Temos no placar aí 40-15. Chance de confirmação, podendo abrir 2-0 para Flamina Daina e Nicole Noble. Começando bem, firmes e aproveitando uma sequência de erros aí da Gaspar e da Timati, né? Erros que costumam não acontecer com tanta frequência, como dois erros de saque da Gaspar, erro de devolução da Timati. E é isso, o beach tennis é aproveitar as oportunidades, afinal de contas, Evandro. Com certeza, tem que aproveitar as oportunidades. A vida é assim, não é mesmo? A vida é assim, tem que aproveitar. Agora quem vai para o saque? Quem vai para o saque agora é a atleta Sofia Timati. E é play. Colocou para fora esse saque. 0-15. Como a Jana acabou de falar, realmente, nesse início de partida, chamando a atenção essa questão dos erros aí da Giulia Gaspari e da Sofia Timati, algo que não é comum, né, Jana Aroca? Não é comum. Não. Comum ver no meu jogo, no jogo do Rainer Staror, do Fábio Salomão. Mas aqui, esse beach tennis, que é o mais alto nível do beach tennis italiano, realmente assusta um pouquinho. Timati colocou para baixo, trabalhou bem a curta para cima da Flamina Daina. 15 iguais. Já somos aí 1.600 aparelhos conectados aí. Promessa aí de grande audiência, como ontem, hoje também promete ter um dia de pico de audiência aqui junto aos jogos de beach tennis. Outbola. 30-15. Play. Ace. Na avenida, Flamina Daina. Foi pra cima. Chance de confirmação. 40-15. Neste momento. Importante, hein? Importante confirmação para a dupla Sofia e Giulia Gaspari. Giulia dá um toque. Teta Hiros, coloca essa bolinha pra rodar. Confirma o serviço. E vem na energia, vem na vibração, Sofia Timati. Sabia da importância, confirmou 2-1. Estão ali lado a lado
Tudo combinado, nada resolvido, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos TOF e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos com ela, Flamina Daina, no serviço. Ela que tem um arsenal ali no saque, tem todas as variações de saque, atleta Flamina Daina, joga demais. A caixa de ferramenta é grande, Ivan. É grande. Colocando pra fora essa bola, atleta Sofia Timati, começando aí de 15-0. Toda uma estratégia envolvida. Teve esse confronto semana passada, novamente elas se encontram na semifinal. E é play. É, Julia Gaspari deixou essa bola andar, só acompanhou, percebeu que essa bola ia sair, deixou passar 15 iguais nesse momento. É, e aqui é fase de semifinal, né, Evandro Rufino? E a gente está falando de um BT400 com bônus de transmissão. Então, por conta desse bônus, a semifinal, que já valeria 144 pontos, soma aí 14 pontos por esse bônus de transmissão, fica 158 pontos aí para atleta que chegar nessa fase, né? Que já chegaram aí no caso dessas quatro. Flamina Daina saltou, não colocou tanta potência, porém colocou essa bola na paralela aí com muita qualidade e acaba nem conseguindo tocar na bolinha a atleta Julia Gaspari. 158 pontos somados aqui na semifinal seria muito válido se a gente estivesse falando de top 30 para baixo, né, Evandro Rufino? 30 a mais. Não é o caso dessas quatro atletas que estão no top 10 mundial e o descarte delas é superior a esses 158 pontos. Então, não soma. Não soma nada. Tem que ir para a final, pelo menos. Segue o baile. Timati, gancho. Nobre se defendeu. É, Julia Gaspari. Já fechou o meio de rede ali, sendo a porteira. Porteira da rede, Julia Gaspari, coloca para baixo. Temos um placar nesse momento, 30 iguais, 2-1. Flamina Daina servindo. Olha o bebê. Olha isso, é bonito demais. É criançada, coisa linda. A base vem forte do beach tênis. Criança nem sabe, já estão falando que ela vai ser beach tenista, né? O pessoal é meio doido, né? Aí vai beach tênis, tem um probleminha. E o fio do Dodô vai ser árbitro, já falamos. Já vai ser também. Árbitro também. Tá tudo certo, já tá tudo definido aí. Segue o jogo. Colocou pra fora a Julia Gaspari. Saiu bastante essa bola, hein? Saiu bastante. E vem na vibração, vem na energia ali. Flamina Daina. É, momento importante, esse 30 iguais, gigantesco. Fica um ponto aí de abrir uma boa vantagem, caso faça a confirmação, Flamina Daina. Bora que bora, 40-30. Out bola, saiu um pouquinho, 40 iguais. Chama que ele vem, Janaruca, o primeiro do dia. Ai, não vai ser decisivo do game. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. 40 iguais, fogo no parquinho, torcida em peso. Arquibancada bombando. Tá todo mundo aqui no Rio de Janeiro acompanhando esse beach tênis. Concentração ali da Flame e vai pro saque. Devolução ali da Sofia Timati, Julia Gaspari vem de gancho. Gaspari chama no lobby.
É, na acelerada, deu bom pra ela. Nicole Nobre, essa bolinha tocou na fita um pouco, tirou o tempo de reação ali da Sofia Timati, ó. E vibra e joga nesse momento a italiana com o serviço confirmado. Temos o placar aí 1-3 e a Giulia Gaspari no serviço. É, Daina, com toda a sua experiência, não sentiu a pressão depois do erro de saque, sacou na responsa aí no 40 iguais. Foi no básico, né, mas fez bem feito. E levaram aí essa vantagem. Então, por enquanto, quebra de saque somente no saque da Gaspari, que vem mais uma vez para o serviço. Bora acompanhar, meus amigos. Play. Colocou essa bola bem alta. A Daina também devolve essa bola alta. Vem de gancho agora, Timati. Out, bola. Foi boa a bola. 0-15, boa bola. Olha a defesa em cima da linha ali da Nicole Nobre. Ó, foi. Beliscou. Aí não tem jeito. É aquela bola 99%, 99,999%. Fora! Mas aquele 1% torna essa bola boa, boa demais. E é ponto de Nobre e Flamina Daina. Giulia Gaspari servindo 0-15. Timati no gancho, bem colocadinho, na paciência, trabalhando os pontos, bola alta agora, jogo bem acelerado, boas trocas, fica na rede, esse backhand ali da Sofia Timati. Tô achando que tá faltando um pouquinho de um avanço ali tanto da Timati quanto da Giulia Gaspari. Elas estão ficando no ponto, porém tá faltando elas tomarem iniciativa para elas serem dominar o ponto ali na parte do ataque. Tô achando que elas estão muito no toque. De repente, um passo à frente, um avanço, pode fazer a diferença para a dupla, Jana. É, elas estão passivas aí ao que a Flamínia e a Nicole estão propondo durante os pontos, né? Realmente, a gente vê, além de alguns erros a mais, a gente vê a Nicole e a Flami aí inteiras nos pontos, propondo aquele volume, né? Exatamente. Agora você chamou de Diana Jones aqui, hein? DJ Will, hein? Chamou de Diana Jones. Agora vai, hein, Will? Agora ficou bom, hein? Rapaz. Agora é o momento de tensão. Momento de tensão, Diana Jones. Mas é Star Wars, tá? É, Star Wars, tá bom, errei. Tá bom, tudo certo. Não, mas você vai no parque lá, você vai escutar a musiquinha lá em Orlando. Casa Cona vem aí, Evandro Rufino. É, só falar aquela descontraída, aquela nessa manhã. Não, mas tá bom, Domingão. O Salomão falou que era qual música? Só pra dar descontraída. Superman. Tá tudo certo. O Salomão tudo certo. Falou que era Superman. Só pra vocês saberem, vocês de casa não acham que eu errei, né, gente? Só foi uma brincadeira, é, né? Não, ele sabia, ele até piscou pra mim aqui. Só pra interagir com vocês em casa. Vamos que vamos. Quem tá interagindo bem demais aí na partida é Flamina Daina e Nicole Nobre tão on, fazem a quebra 4-1 pra elas, intervalo comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Can't lie, I'm doing well for my age. My dog said they're praying on my downfall. Well, they just choose in the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. Bora que bora, voltamos que voltamos, no serviço atleta Nicole Nobre. Bom toque, 0-15. Essa bola saiu. Saiu bastante, é que no nosso ponto de vista aqui não dava pra ver, mas saiu bastante, 15-0.
É hora de virar a chavinha, Gaspar e a Sofia Timati, é essa, porque do jeito que tá, Evandro Rufino, 5-1 nas mãos da Flame e da Nobila, elas não vão perdoar, não. Ah, não vai. Aí fica muito difícil. É, ace na 5, ace na 5. É o que a gente fala da balança desequilibrada, né? A gente tem uma dupla que tá muito bem, muito intensa, propondo todos os pontos, e a outra dupla que parece que ainda não chegou. Ainda não chegou. Tiveram uma grande oportunidade no saque da Dyna de igualar o placar no 40 iguais. Mas não aconteceu. E esse 4-1 aí, de certa forma, surpreende. 30-0. Agora colocou pra fora. 30-15. E na verdade não é o 4-1 que surpreende, né? Porque isso de fato pode acontecer, né? Mas surpreende essa sequência de erros da Gaspari com a Timati, né? Perfeito. Algo desalinhado aí tá acontecendo. Nobre sacando. Bola bem alta. Flamina Daina solta o braço, a bola volta aí. Out bola. E out bola. E é 40-15, meus amigos. 40-15. Chance do 5-1. Play. É, não passa, não passa. A curta ali da Julia Gaspari fica na rede. Temos no placar aí 5-1 a favor de Noble e Dyna. E agora quem vem pro saque é a atleta Sofia Timati. Pressionadíssima, hein? Ou confirma ou confirma, senão bye bye. Primeiro set, hein? Com apenas aí 19 minutos de partida. É, a Sofia Timati fez a confirmação de serviço na primeira vez que sacou. É o que você falou, tem que repetir o feito, porque senão primeiro set vai aí com certa facilidade pra Dyna e pra Noble. Até mesmo os ralis, né, não estão tendo, né? É. Jogo de poucas trocas de bola. E que na categoria feminina, isso não é comum. Sempre o que é comum é a grande... Olha lá, mais um erro. Colocou pra fora essa bola. O que é comum aí é aquelas grandes trocas, aquele rali, aquela disputa boa que a gente tá acostumado a ver. Fica na rede, 0-30. Tá difícil, hein? Tá difícil a situação aí pra Sofia Timati e Julia Gaspari. Lobby, Flame vem lá de trás com o smash, fica na rede. Tentou colocar força, potência, fica na rede. 15-30. É, diante desse cenário vai ganhando um pouquinho mais de margem a Flamínia e a Nicole para tentar arriscar um pouquinho mais, como aconteceu nesse smash. Agora sacou na paralela, bateu na fita, quinto elemento. Bola alta. Julia Gaspari vem de smash. Sofia Timati colocou para baixo. Voleio firme, voleio firme. 30 iguais e na sequência dessa transmissão. Quem vem para... Pra quadra central, Janaro, quem ah, que vem? Brasil em quadra. Sofia, show. Vitória Marquezine enfrentando Paty Dias, que de certa forma é brasileira, e Rafa Miller. Um grande jogo também, um grande jogo pra vocês aí, fiquem ligados. É, sabemos que teremos Brasil e Itália na final. 30 iguais. Sofia no saque. Gaspari, essa bola não passa, fica na rede. E temos aí duplo set point para Flamina Dyna e Nicole Noble. Duplo set point. É um set point que aparece aí em 21 minutos de partida, dá aquela surpreendida. Bora acompanhar. Bora que bora. Gaspari de backhand, Gaspari novamente e levou o lobby, serviço quebrado, primeiro set vai para conta
de Dayna e Noble com muita propriedade. Como a Jana, a gente pode até falar com uma certa tranquilidade, fazendo o placar de 6-1 nessa semifinal, valendo vaga na grande final, amantes, amigos do Beach Tênis. Bom, negócio é o seguinte, temos aí a loja do Play BT para vocês comprarem os produtos do Play BT no www.lojadoplay.com.br, onde você encontra todos os produtos da marca Play BT. Tá aí na telinha pra vocês aí as camisetas colecionáveis, temos as pulseiras, chegou as pulseiras novas, hein? Agora, meu amigo, o negócio tá bombando aí, as novas pulseiras. Daqui a pouco a gente vai, durante a semana a gente vai mostrar pra vocês aí toda a coleção nova das pulseiras do Play BT, a queridinha, e o boné, e as garrafas térmicas, enfim, todos os produtos. Lembrando também que do dia 12 a 17 de dezembro, ITF BT 200, Garopaba, Praia da Ferrugem, de volta aí com a organização da Mormaia, onde o Play BT também é o canal oficial. Então fica a dica, vem participar, que Garopaba vai estar de braços abertos esperando também os amantes e amigos do Beach Tênis. CN Construtora, o empreendimento Brava Park aí para vocês aí, uma grande qualidade aí na CN. QR Code aí para você poder passear pelo empreendimento Brava Park, uma pequena entrada e mais 100 vezes você pode adquirir seu imóvel com a CN Construtora, nosso parceiro do Play BT. Temos aí outlet da Nox, até 50% off no site da Nox aí, ó. Tá aí, ó. QR Code na tela também, para vocês ficarem por dentro de todas as novidades. Também temos aí a Maniacs com o cupom de desconto PlayBT20, onde você pode ter 20% de desconto aí com a Maniacs. E temos uma ativação mais do que especial, é o sorteio da raquete do Cavalo junto à Kona aí, ó. Tá aí, ó. Sorteio oficial Cavalo, raquete e raqueteira. Rapaz, dobradinho, hein? Dobradinho. Então, vale a pena vocês estarem indo de olho aí no Instagram e fazer toda a regrinha lá, fazer tudo certinho para você poder participar do sorteio dessa linda raquete do Cavalo. Bora que bora, voltamos que voltamos. Segundo set, a italiana Flamina Dayna no serviço. Boa bola da Noble. Empurrou bem essa bola ao meio. É, Dayna e Noble muito bem na partida desde o início. Comandando aí, sendo maestras da partida de fato, aproveitando que por enquanto não está sendo bom dia para Timati e para Gaspari. Mas é um cenário um tanto quanto perigoso, né? Dayna e Noble não podem relaxar. Tem que manter a intensidade, eu acredito que é isso que elas vão fazer, já estão fazendo, porque quando você ganha um set com uma certa facilidade, às vezes dá aquela baixada, né? Aquela relaxada, e não, né? Pode acontecer, porque começam a entrar as bolinhas aí da Timati e da Gaspari e muda tudo, porque ganhar de 6-1, perder de 6-1, perder de 7-6, dá na mesma, né, Evandro Rufino? Com certeza. 30-0. Defesa ali da Flame. Júlia Gaspari coloca pra fora. Coloca pra fora essa bola. 0. 40-0. Ó, uma boa defesa. Depois uma bola ali. Praticamente ali um mamão com açúcar ali. Só a Júlia Gaspari colocar pra baixo. Acabou isolando essa bola. Chance de confirmação. Play. É, agora trabalhou bem a curta ali a Sofia Timati. Trabalhou bem a curta. Acaba cometendo um erro ali a Flamina Dayna. 40-15. Abraço para o Emerson Camarão, tá com a gente aqui. Obrigado pela sua audiência, Camarão. Muitas pessoas nos assistindo aqui. Daqui a pouco a gente vai fazer aquela chamada do Play BT aí. Dá um oi pra galera, todo mundo que nos acompanha nesse momento. Isso aí, Fábio Salomão promoveu o Camarão a Lagosto agora. A Lagosto? Viu? É o nosso Lagosto. Bom dia, Lagosto. Bom dia, Lagosto. Júlia Gaspari mexe lá de trás. Sofia Timati. Colocou essa bola na paralela aqui. Ficou longe do corpo da Noble. Ela acaba não conseguindo fazer essa bola voltar, fica na rede. Então escalando o game aí, porque agora temos aí 40-30.
E é play. É Ace na 5. Dela. Flamina Daina, meus amigos. É, meus. Olha a pancada da italiana. Colocou na 5. Que é isso, hein? Que é isso. Aí é qualidade. Aí não tem jeito. Muita qualidade. Saque na 5 aí que acabou escapando na primeira vez que ela serviu. Agora veio com esse. E também, lembrando a vocês que o PlayBT é o canal oficial da Copa das Federações dos dias 9 a 18 de novembro. Alô, Fortaleza! Alô, Ceará! PlayBT está chegando com força total para a cobertura da Copa das Federações, que vai ser um grande evento para vocês aí. E também o PlayBT é um canal vital alimentos, sempre com produtos saudáveis, gostosos e naturais. Sempre feitos com ingredientes selecionados. Você encontra na Vital Alimentos o seu ponto de equilíbrio, que pode ser da sua vida, como é o ponto de equilíbrio aqui do PlayBT. Tamo junto. E agora quem vem pro saque é ela, Sofia Timati, sacando em 0-1. Ace de Sofia Timati. 15-0. Márcio Estopa perguntando sobre o jogo da Rafa, se será transmitido. Sim, todas as semifinais serão transmitidas aqui pelo programa PlayBT. Aqui você não perde nada, não perde nada. Tudo ao vivo, ao vivo. Quem sabe faz ao vivo, não é isso, Janelo? É isso? Quem fala? É isso aí. Então tá bom. Labumba! Flamina Daina, meus amigos, não alivia. Ela solta a pancada. Iguais. Loucas do Play aqui também. Alô, alô, Loucas do Play. É, a voz tá voltando. Ainda tá um pouco já na rouca, mas só de conseguir ouvir, pra mim é bom. Não sei se pro Evandro é tão bom assim. Tá tudo certo. Tá evoluindo. Lobby. Salvou ali a Julia Gaspari. Bola boa. Saiu uma vibração agora ali, hein? Saiu uma vibração ali da Julia Gaspari. Tava bem quietinha até então na partida, agora saiu um vamos ali, cerrou os punhos ali, ó. É, elas estão precisando desse momento chave, né? Porque o beach tennis é muito rápido, né? Realmente é uma questão de um ponto, as coisas podem mudar. Talvez tenha sido esse o primeiro gatilho para isso acontecer. Esse game é importante, apesar de ser início de segundo set. Exatamente. Mas já dá um banho de água fria com uma excelente devolução ali da Flamina Daina, é 30 iguais. Flamina Daina agora deixou na rede essa bola. Chance de confirmação. 40-30. Sofia no serviço. Play. Nicole Nobre, pancada, colocou pra baixo, é 40 iguais. Ponto decisivo do game, Janaruca. É fogo no parquinho, Evandro Rufino. É o segundo, né? 40 iguais. Segundo, 40 iguais. Vamos ver quem leva. Primeiro foi pra Daina Nobre. Play. Julia Gaspari entra no ponto. Coloca essa bola bem alta ali, a Timati. Defesa, mas é out-bola. O lobby ficou curto. As escolhas, Jana, das jogadas ali hoje da Julia Gaspari e da Sofia Timati, elas não estão sendo assertivas. Não estão sendo. Tá facilitando demais a vida das adversárias. Realmente, tem dia que parece noite, Jana Roca. Ah, é o que tá parecendo. Tá bem atípico esse jogo. A gente conhece toda a qualidade, toda a trajetória da Gaspari e da Timati. Sabemos que isso não é normal. Salomão, que está na tela do Play, diria, opa, o que está acontecendo. É um cenário que deixa a gente meio sem reação sem aqui, reação, né? Sem reação, sem saber exatamente. É, no dia não, tá, não é o melhor dia delas. Vamos ver se elas conseguem recuperação, mas tá difícil, não tá, as jogadas não estão saindo já, né? É, porque mesmo com toda a qualidade delas, né, quando tá faltando um pouquinho de tática
e tem técnica, acaba que não descompensa tanto, né? Mas a questão tática das escolhas que você falou agora e a questão técnica também, não, as duas estão out. Então isso está comprometendo o placar. Os pontos que elas têm feito não têm sido suficientes, elas fazem 15, 30 no game, às vezes, como fez agora há pouco, um 40, mas estão convertendo positivamente a Flamínia e a Noble, né? Então, que também tem todo o mérito do que estão construindo aí nessa partida. Com certeza. Bora que bora, temos o placar aí 15 iguais. E o público não para de chegar aqui na quadra central, o público não para de chegar na quadra central. Ace na 5. Ace na 5, temos aí 30-15 nesse momento. Um bom saque ali da Nicole Noble. É, diante desse cenário, a gente falou, né, no primeiro set, acaba ganhando mais margem a Nicole e a Flamínia, né? Pra ser mais ofensiva, pra arriscar um pouco mais, mas arriscar conscientemente, porque elas sabem fazer muito bem. E tá dando certo tudo, né, Evandro? Tudo dando certo. Essa bola agora acabou saindo, só acompanhou ali a Sofia Timati, essa bola sai ao fundo. E o PlayBT também faz parte aí do time Dalf. É, meu amigo, seu protetor solar do Beach Tennis é Dalf do grupo Pague Menos, mais uma gigante aí chegando para apoiar o esporte, realmente um time de 11 atletas e mais o PlayBT fazendo parte aí com o grupo Pague Menos, a Dalf. 30-40 nesse momento, chance de quebra agora no saque da Nicole Noble. É uma questão de sobrevivência. Sobrevivência, necessidade, esse game para Gaspar e para Timati. Devolução da Julia Gaspar. Bateu no bico da raquete, essa bola sai ao fundo. E temos aí 40 iguais, ponto decisivo do game, Janaroca, mais um 40 iguais. É, o terceiro da partida, fogo no parquinho. Fogo no parquinho, fogo no parquinho. E é play. Sacou nas... Futebol, olha que futebol, em que hora aí de chamar. E realmente levou, né? Realmente levou a linha demais ali, ó. Não, tá levantada. Meu Deus do céu. Essa aí, dava pra levar lá pra Amparo. Lá no interior, lá, o tanto que levou essa fita aí. Bom, serviço confirmado, serviço quebrado, né? Importante demais aí pra Gaspari e a Sofia Timati. A gente vai chamar aquele rápido intervalo comercial e voltamos com mais Beach Tennis pra vocês, porque é PlayBT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Feliz aniversário, Thales Santos. Parabéns, Thalinho, parabéns, parabéns. Zuma, você encontra treinamento de alta performance com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli e coordenação geral do craque do Gutierrez. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. Julia Gaspari no serviço. Excelente devolução agora aí da Nicole Noble. Ela vai na energia, vai na vibração. Com esse ponto, temos aí 15 iguais. Se eu der esses gritos aí, Evandro, 3 meses sem falar, viu? Rapaz, eu também não dou conta, não. Olha como tá intensa a Nicole Noble. Muito. Gaspari coloca essa bola bem alta. Flamina Dain isola, coloca pra fora essa bola. Out bola, 30-15. É, e nesse primeiro grito da Noble, ele teve um pouquinho
uma dosezinha de raiva, né, pelo futebol marcado, embora ela saiba que ela tenha feito. Futebol é um negócio que mexe com a cabeça de Nicole Nobre. A força do ódio, a força do ódio. Me lembra uma final de BT 200 em Campinas, no Paineiras. Foi a Flame que fez o futebol naquela época? Naquela... Não, foi a Nobre mesmo, no Match Point. Sim. Devolução de Winner. Devolução de Winner. É, o saque não tá machucando, não. Elas estão devolvendo tudo. 30 iguais. Pessoal de Amparo, eu falei Amparo, a galera tá acompanhando aqui. Marcos Bortolini tá aqui na nossa audiência. Grande abraço pra você. Gancho, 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 acelerado. Sofia Timati, 40-30, chance de confirmação. É um 2x2 que pode começar a mudar as coisas, Evandro Rufino. Pode começar a mudar. Play. É, boa bola, Julia Gaspari. Coloca essa bola na paralela, insiste ali pra cima da Flamina Daina. Ponto vencedor. Ela confirma seu serviço. Temos aí 2x2 no placar neste momento, senhoras e senhores. É, e veio a confirmação do saque da Gaspari. Demorou, mas chegou. É isso. É um 2x2 que pode começar a mudar o cenário aí dessa partida. E agora quem vem servir é a atleta Flamina Daina. Concentração da Flame, ventando bastante agora nesse momento. E é play. Devolução da Sofia. Nobre vai pro smash firme, mas acaba ficando na rede, acaba ficando na rede. Essa bola não passa. 0-15. Olha lá o megafone. Começou, hein? Olha o megafone. Tem as loucas do play e tem a louca do megafone. Rapaz, o pessoal tá animado. Animadíssimo. Alô, Zuma. Mas tá sentindo o momento, porque sabe que é aí que pode começar a mudar as coisas. Colocou pra fora. Porque começam a aparecer os erros também da Nicole e da Flame, que até então estavam irretocáveis na partida. Pessoal da Zuma, nosso patrocinador, porque faça sol, faça chuva, vem pra Zuma. Um grande abraço pra vocês aí, diretamente de Itu, nossa parceira e patrocinadora aqui desse grande evento. Salvou ali a Julia Gaspari e... Outbola. Outbola. 15-30. Sara Queiroz aqui. Ontem falou que estava com saudade da narração de Evandro Rufino. E agora falou que está feliz. Então, tá tem bom, o Nikita tá feliz, tem a Sara feliz. Colocou para fora essa bola. Colocou para fora essa bola. Flamina Daina. E temos o quê? 15-40, podendo fazer o vira-vira virou, hein? É, e ficariam à frente do placar pela primeira vez. Pela primeira vez. Totalmente ameaçado agora o saque da Flamina Daina. Play. Futebol. Ai, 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 futebol. E nesse momento, senhoras e senhores, aqui na quadra central, acontece o famoso vira-vira, virou, senhoras e senhores. E podemos ter aí um cenário diferente aí daqui pra frente. Bom, recado pra vocês também, aquele momento de Azande Janarouca. Presente. Fala, amantes e amigos do Beach Tênis, vem aí um estouro de Azande.
começou a Black Z Friday. É, a gente tá um pouquinho antecipado, mas é pra você poder aproveitar por mais tempo a maior promoção do ano da Zandi Beach Tennis. Acesse o QR Code que está aparecendo na sua tela e aproveite a Black Z Friday até dia 24 de novembro. Vamos, time! É, meus amigos, tá aí recado de Jana Arouca pra vocês. Outro recado também são dos cursos online, da TOS. TOS, cursos 100% online, até 60 drills pra vocês aí no curso da TOS. QR Code na tela, é só você sacando do seu celular e você vai ficar por dentro de todo esse curso online que a TOS faz. Então realmente vale muito a pena, você que é professor, você que quer aprender mais sobre beach tennis, fica disponível aí esse curso 100% online da TOS aí, vale a pena conferir. E também temos uma ativação aí da TOF, nosso patrocinador aí, com o QR Code na tela para vocês aí, até 15% de desconto, QR Code também na tela para vocês aí poderem participar aí dessa super ativação da TOF, nosso parceiro e patrocinador, porque TOF é top! E é play. Bora que bora. Sofia Timati no serviço, sacando em 3-2. Flamina Daina dá um mergulho. É, mas essa bola não volta. 15-0. É, já dá pra dizer, Evandro, mesmo que não sabemos o que vai acontecer, que o jogo tá diferente. Já mudou. Já começa a ter uma igualdade aí de partida, né? Em questão tática, em questão técnica. Estão mais assertivas a Sofia e a Gaspari. É, que devolução, hein? Que devolução invertida ali. Nossa. Da Flamina Daina. 15 iguais. Tem que respeitar a Flamina Daina. Respeita, o que ela faz? Respeita a minha história. Respeita. Joga demais. Muito. É, não chega nessa bola, atleta Sofia Timati ali, a curta da Giulia Gaspari, não foi aquela curta matadora, aí ficou longe, aí tentou. É, mas mesmo assim a Sofia Timati ficou parada atrás da Gaspari. Faltou daquele arranque, né? Olha lá, ficou é, ali. A hora que tem tá a parada, troca, parou, né? Parou, vai levantar. Ah, sol, praia, né? Legal. Rio de Janeiro, continua lindo. Tudo certo. Levantou, bora. Segue o jogo. Mas aí as duas ficaram no mesmo lado. A Gaspari estava na bola, a Sofia tinha que ir pro lado esquerdo ali. Para se preparar para o que a Nicole fez. Essa bola saiu. 15-40. Chance agora de quebra no saque da atleta Sofia Timati. Besitos para Sabrina Vilar e Flor também, desde Uruguai, Evandro Rufino. Uruguai. 15-40. Lobby. Flamina Daina. Giulia Gaspari. Mais uma bola alta. É, boa bola, Flamina Daina, excelente bola. Serviço quebrado, tudo igual por aqui, 3-3 na quadra central. E lembrando a vocês que na madrugada aí de domingo para segunda, a Playbet embarca para Orlando Casacona. Estamos chegando para o BBB do BT. Alô, Mickey Mouse, e o Beach Tennis está chegando. Estaremos ao vivo aí com uma super programação para vocês aí acompanhar tudo. Terça-feira às 20 horas aí. Vocês vão saber tudo o que acontece na Casa Kona. Todos os dias aí vai ter uma super programação para vocês aí. Fábio Salomão como âncora aqui no Brasil. Eu estarei diretamente de Orlando. E assim seguimos com as informações desse super evento feito pela Kona. São 18 atletas juvenis, mais 4 atletas profissionais que estarão dentro dessa casa. Os atletas profissionais que vão estar lá vai ser Raquel Iotti, Ayrton Rodrigues, Leonardo Branco e Flávia Muniz. Então são 5, né? Porque tem você também. Ah, isso já, mas é... Ei! Estarei lá, né?
Sou narrador profissional, atleta deixa pra eles. Ok. Ok, seguimos. Mas já fez mais jogo que eles? Ah, muito. Muito. Aqui tem parte técnica, tática, que a gente sabe tudo. Bora que bora, no serviço, atleta Nicole Noble, sacando em 15-0. Iguais. É esse avanço, né, da Julia Gaspari, que ela fez, ela faz muito bem essa cobertura de frente de rede, tá fazendo falta, e numa partida dessa faz total diferença, né, Evandro? Então você apontou isso muito bem lá no primeiro set, e agora essa jogada aparece com a Gaspari impondo esse ritmo e a sua característica, e dá bom pra ela, pode ser um caminho. Com certeza, pessoal aqui da Austrália também conectado com o PlayBT, um grande abraço. Um grande abraço. Beach Tennis também crescendo demais lá na Austrália. É, tivemos realização de dois BT50 lá na Austrália. Muito bacana aí. Vendo esse crescimento do beach, não só no Brasil, mas no mundo, né? Como que é o mundo que você fala? Hã? No mundo. Pelo mundo. Isso. É, colocou pra baixo, colocou pra baixo, colocou pra baixo. Sofia Timati, um belo toque. Play. Timati na curta. Julia Gaspari. Não passa, não passa, não passa essa bola. Não passa, não passa, não passa, não. Temos no placar 4-3. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Sei. Para todos os estilos. Para todas as categorias. Para quem ama Beach Tênis. Olha o plebete aí na cabeça do povo. Olha o plebete aí. Nesse momento, a vantagem aí para Julia Gaspari e Sofia Timati estão na vantagem aí de 4-3. Quem vai pro serviço agora é a atleta Julia Gaspari. É a quarta vez que a Julia tá sacando, fez a confirmação só no último serviço, que começou a fazer a diferença, de fato, aí nesse segundo set. Vamos ver como o atleta se apresenta em mais essa oportunidade de saque. Bora lá. Estão abaixando aí a fita, porque o vento levantou. Acaba deixando ela alta, né? É, manutenção de quadra, por favor. Quadra central. Obrigado. Acabou soltando ali. Mas já vai dar aquele ajuste. E tá tudo certo, tá tudo certo. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua lindo. É isso aí, ó. Ana Vitória tá aqui com a gente. Tete Spiller, Simone Bezerra, Bárbara Clemente. Tete, eu já falei, Melina Alves, Raquel Cruz, Ana Lu Guima. Galera aí. Também de Barreiras, a Alfa Arena, na transmissão. Obrigada a todo mundo pela audiência. Bora que bora. Julia Gaspari, a número um do mundo no serviço. Play. Bateu na fita, quinto elemento. Essa aí passou. Uou, bolinha cachoeira. Bateu no quinto elemento.
Desceu rente a rede ali, ó. Não teve jeito, aí não tem o que fazer. Dyer insistindo na paralela. Nicole Noble chamou na curta ali a Julia Gaspari. É, agora sim um bom rally, agora sim um bom rally na partida. Fica na rede a bola da Julia Gaspari. Não passa, não passa, não. 0-30, o melhor rally da partida. O melhor rally da partida, sem dúvida, Janaroca. Com certeza. E aí a gente reconhece as quatro atletas, né? Aí foi qualidade, qualidade. Mais alto nível aí, italiano, de beach tênis. Bárbara Clemente aqui, perguntando do erro tático da Sofia e da Julia no primeiro set. Eu acho que não foi só o tático, né? O tático acontecia até de forma isolada, mas a questão técnica deixou muito a desejar na questão dos erros, né? Muito erro de saque, erro de finalização, erro de curta, de devolução. Então não tinha nem espaço para o erro técnico. Mas a questão do tático, perdão. Mas o tático que a gente fala é a questão das escolhas, né? Onde que vai propor esse volume? É, futsal tá pegando também, Janaroca. Tá pegando futsal, os atletas ali. Já é o quarto futsal aqui, é o quinto da partida aí. E realmente, terceiro ou quarto? Terceiro? É, foi só a Timati que não tomou a chamada ainda. É, devolução de lobby, devolução de lobby. É, meus amigos, devolução de lobby. Serviço quebrado. Igualdade no placar em 4-4 neste momento. Um abraço também para todos os nossos patrocinadores. Muito obrigado aí, Amor Mai, Heroes, Zeke, Kona, Zand, Nox, Oceaner, Engenharia do Corpo, CN Construtora, Let's Play, Fiat Trevisul, Tosa Escola, The Beach Tennis 100% Online, Triple Under, CT Lucas Souza, Benu Sports, Toff, Rupp, Vital Alimentos, Planeta Beach Sports, Maniacs, Zuma e Dalf são os nossos patrocinadores aqui do PlayBT. Muito obrigado pela parceria de todos vocês. Seguimos aqui em 4-4. Flamina Dyer no serviço. Boa bola, em cima da linha. Em cima da linha. Ela que venceu o primeiro set por 6-1. É, e não tá sendo muito bom negócio sacar nesse segundo set, viu, Evandro? 8 games jogados, 2 confirmações apenas. E é play. E o público tá em peso aqui nessa manhã, hein? Tá em peso aqui no Rio de Janeiro nessa manhã, hein? Aqui bancadas aqui cheia. Ficou na rede o gancho. Da Flamina Dyna. 15 iguais. Arena Verano aqui, galera toda conectada no PlayBT, obrigada pela audiência. Alô, Goiânia! Arena Verano, tá chegando, hein? Tá chegando a Arena Verano. Uma baita estrutura em Goiânia sendo montada aí para o Beach Tennis, hein? Então, de parabéns. Boa bola da Sofia Timati. Placar aí de 15-30. Colocou pra fora essa bola da Flamina Dyna. Se lamenta ali, 15-40, rapaz. A montanha russa, hein? A montanha russa tá instalada aí no segundo set, hein? Altos e baixos agora aí. Momentos bons aí para Julia Gaspari e Sofia Timati. Hora para Flamina Dyna e Nicole Noble. Agora a chance de uma quebra aí. E pode sacar para o set. Gaspari e Timati. Olha a importância. Play! Julia Gaspari chama na curta. É, e não passa. Serviço quebrado. Temos nesse momento 5-4, senhoras e senhores. A um game de confirmar esse segundo set. Gaspari
e teammate e podendo levar o jogo para o Super Tie Break, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! E Beach Tênis. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos TOF e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, meus amigos. Temos no placar, neste momento, 5-4. E quem vem para o serviço? Atleta Sofia Timati, sacando para o set. É, meus amigos. Primeiro set, 6-1 para a Nobre Daina. Agora eles estão na vantagem aí. Podendo, se houver a confirmação, podemos ter aí um super tie-break nessa semifinal. Um jogo tanto quanto diferente. É, peculiar. Diferente, diferente essa partida hoje. Diferente. É tão surpreendente quanto o primeiro set, se a gente tiver um super tie break, né? Exatamente. Do jeito que as coisas estavam andando. Mas o beach tennis é isso. Não dá pra entender muita coisa, mas a gente, por isso, só admira, porque é um esporte realmente emocionante. 15-0. Bola bem alta, Flamina Daina solta o braço, a bola volta com a devolução da Julia Gaspari. Julia Gaspari solta o braço, essa bola voltou. É, Flamina Daina é o nome dela. Foi bem a Daina, foi bem a Daina. Tocaram um chumbo grosso ali, smash de um lado, smash do outro. Mas depois, na defesa e na acelerada, levou a melhor Flamina Daina. 15 iguais. Conversa bastante ali a Timati e a Gaspari. E é play. Outbola, outbola. 15-30. Mate, concentração do atleta e é play. Nicole Nobre, essa levantada aí, a segunda vez que a Timati coloca essa bola pra cima aí, e tá vindo um smash firme, ó. Levantou, ou coloca essa bola lá adiante na quadra, porque essa meia altura aí a Nobre e a Daina não estão perdoando. 15-40. Mais uma bola alta. Julia Gaspari. Out bola. 30-40.
conversa ali, a estratégia, Sofia Timati e a Gaspari. E é play. Júlia Gaspari, essa bola não passa, não passa, não fica na rede, meus amigos. Temos a igualdade no placar em 5-5, serviço quebrado de Sofia Timati. Olha, caprichosamente essa bola bate no quinto elemento e não passa. Olha a expressão da número 1 do mundo, Júlia Gaspari. E tá tudo combinado e nada resolvido. 5-5 neste segundo set, valendo vaga na grande final do ITF BT 400 aqui do Rio de Janeiro. É, que tem bônus de transmissão. Alguém perguntou aqui sobre o bônus, né? Esse bônus de transmissão, ele dá alguns numerozinhos a mais. Eita, mais um. Mais um futebol. Quarto, mais um futebol. Mas esse bônus de transmissão, ele dá uma pontuação extra por cada fase do campeonato, né? Que a pessoa vai avançando. Então, no caso aqui, a gente tem semifinal, são 14 pontos a mais do que os 144 já garantidos por um BT400 normal. Nobre. Timati salvou. Essa bola tá boa. Essa bola tá boa. Fica na rede. Fica na rede a bola da Nicole Nobre. Fica enlouquecida na quadra central, Sofia Timati. Vibra demais com esse erro. Sabe da importância. Ela fez um milagre fazendo essa bola voltar. Olha lá, ficou doida. Torcedor ali ao fundo também maluco. O povo enlouquecido. É, momentos finais de uma grande partida, Jana Arouca. É, e a Timati tem esse momento de euforia e depois ela já vira com aquele sorriso dela. Sabe da importância. Defesa. Júlia Gaspari chama na curta aí. Coloca pra fora essa bola, Jana Arouca. Rapaz do céu. É, as curtas da Gaspari. Nossa, hoje. Nossa, Jana do céu, olha a oportunidade. Olha isso. Ela ia fazer 40-15, Jana Arouca. Não, ia fazer 40-0, na verdade, desculpa. Olha que ela oportunidade. Tinha duas boas opções, né? A curta e o lob ali no backhand da Flamínia. Foi pra curta, mas exagerou um pouquinho no toque. Coloca pra fora, Nicole Nobre. 15-40. Nossa, a galera tá tensa aqui na guarda central. Play. Out bola, serviço quebrado de Nicole Nobre. Temos aí 6-5 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos.
Agora quem vai pro serviço sacando pro set é a atleta Giulia Gaspari. Sofia Timati já sacou pro set, mas foi quebrada. E agora quem saca é Gaspari. Bora que bora. 6-5. Segundo set. Valendo vaga na grande final. 0-15. Play. Chamou na curta. Sofia Timati colocou pra fora essa bola. Colocou pra fora essa bola. 0-30. Play. Bateu no bico da raquete. Out bola. 0-40. Cheiro de super tiebreak. De tiebreak, na verdade, do segundo set, hein? 0-40. Resta saber se vamos ter um tiebreak até 7. Primeiro, ou já pula pro do 10. Vamos ver. Por enquanto, tá cheirando corrida até 7 pontos. Giulia Gaspari, chamou na curta. Agora encaixou esse toque. 15-40. Gaspari no serviço. Chamou na curta. Essa bola pra fora da Nicole Nobre. Trabalhou na munheca, no talento, na categoria. Giulia Gaspari. Apesar da desvantagem aí no game, estão se recuperando. Estão escalando Everest. Esse ponto é... Timati no gancho, gancho vencedor, escala o Everest. E nesse momento, senhoras e senhores, temos aí 40 iguais, ponto decisivo do game, set point e mais o que, Jana Arouca? Muito fogo no parquinho, Evandro Rufino, tudo em apenas um ponto. Quem que vai cravar a bandeira no alto da montanha? Giulia Gaspari no serviço, atleta número 1 do mundo. Que tava sacando em 0-40. Play. Bom saque. Gaspari vem de gancho, bateu na fita, quinto elemento. Gaspari acelera, fica na rede a bola de Giulia Gaspari. Não passa. Esse 40 iguais vai pra conta de Nicole Nobre e Flamina Daina. E teremos o tiebreak do segundo set. Enlouquecida italiana. Flamina Daina, meus amigos. A gente vai ter que fazer uma figurinha. Olha que loucura na quadra central. Extravasa, porque realmente o momento pede, viu, Evandro? Estavam totalmente pressionadas, apesar de terem feito aí o 0-40 no saque da Gaspari. As meninas se recuperaram, 40 iguais, aí é pressão para os dois lados. E aí solta, extravasa mesmo a Flamina, que o momento pede. Seria um super tie-break direto aí, antes de jogar o tie-break. Bora lá. Corrida até 7 pontos. Bateu na fita, quinto elemento. Essa aí passou. 1-0. A Gaspari pensou, por que a fita não me ajudou no ponto anterior? Exatamente. Por que agora? Quis o destino que fosse assim. Mas não vou reclamar, ela deve estar pensando também. Porque sair na frente aí no tie-break... Interessantíssimo. Ajuda. E continua não sendo uma boa coisa sacar nesse segundo set, Evandro. Continua quebra-quebra. Olha, impressionante aí. Duas confirmações apenas de 12 games jogados.
famoso segundo set quebra-quebra aqui para vocês. Somos mais aí de 4.100 aparelhos conectados com o Play BT. É algumas mil pessoas que nos assistem nesse momento. Ah, sábado obrigado nos points ainda? Sábado. É uma televisão para 15 no mínimo, Evandro. No mínimo. São 11 horas e 17 minutos. Bora, aqui tá nos points pelo Brasil aí, pelo mundo. Coloca nos comentários aí qual point é a cidade que você tá assistindo o Play BT. Bora que bora. É, bom saque da Sofia Timati. Sacou na paralela pra cima da Nicole Nobre. O pessoal quer saber a diferença do tie-break e do super tie-break. Tie-break é até 7 pontos. E super tie-break é quando uma dupla vence um set, a outra dupla vence o outro set. Aí vamos para o super tie-break, que daí sim é a corrida até 10 pontos. Exatamente. Ele é chamado aí de super tie-break, mas a nomenclatura oficial chama-se match tie-break, né? Que é o terceiro set, não jogado tradicionalmente em games, corrida até 10 pontos. Match tie-break, mas a gente fala super tie-break, e o brasileiro colocou até um tie-breakão. Porque a gente inovada. É diferenciado. Bora que bora. No placar, 1-2. Atleta Nicole Nobre sacando. Saque mais colocado, devolução ali da Timati. É, acelera. Na verdade, quem devolveu essa bola foi a Gaspari, desculpa. E depois acelerada ali no corpo da Flamina Daina. Até derrubou o atleta ali com a potência do golpe. Da Gaspari, ó. Placar aí de 1-3. Bragança Paulista aqui na nossa audiência. Franca. França também tá por aqui. Tá todo mundo conectado aí nessa grande partida. 3-2. Ó o Salomão. Ah, ó, pronto. Ó lá. Pronto. Ó o megafone aí. Agora ficou bom. Só ele podia gritar um opa! Rapaz, a galera toma um susto aqui. Lembra que é só um fakezinho do Salomão. A Raquel ali na frente dá uma puladinha. Placar aí nesse momento de 3-2. Quem vai pro serviço aí vai ser a atleta Júlia Gaspari. Vila Velha também tá na nossa audiência aqui. Bertioga, galera do deck Piranga. Serra Negra! Também. Alô, Serra Negra! Cidade vizinha lá da minha terra natal, Amparo. Rio Tinto, Paraíba, Barreiras, Bahia, São José dos Campos, Campina Grande, galera da Espanha aqui, Almeria, top demais, valeu a todo mundo pela audiência. Saque da Gaspari, fica na rede, 3-3. A final vai ser hoje. Ricardo Toledo, Arena Veiro, Campinas também tá por aqui. E é play. Pancada no smash. Nicole Nobre faz o vira-vira. Virou nesse tie-break do segundo set. O placar aí é de 4-3. A Flame que vem pro serviço. É, que é esse. Questo, o Evandro Rufino, ele é fluente, né, em italiano, conversa por horas com o Marco Lolli, ele sabe que a Nobre falou este ponto, ela quer esse. É isso aí. Ela sabe que é importante essa virada bem agora no quarto ponto que elas conseguem, porque a Flamina Daina e a Nobre se garantirem um ponto de cada dois jogados, fica pra elas a história, vamos ver se é isso que acontece. Play. Júlia Gaspari vem de gancho. Sofia Timati também prepara o gancho. Fica na rede a bola da Nicole Nobre. Tá tenso esse tie-break, hein? Tá tenso, hein? Tá tenso demais, meus amigos. É, o jogo ganhou essa tensão aí logo no segundo set, né? O primeiro a gente teve um cenário muito atípico do que a gente vê geralmente das entregas de Gaspar e Timati, né? Aproveitaram muito bem as oportunidades e essa sequência de erros das adversárias, a Flamina e a Nicole. No segundo set, as coisas começaram a mudar logo naquele 2-2. E a partir daí,
podemos dizer que voltamos à normalidade desse confronto, né, Evandro? Mas ainda bastante erros, né, Jana? Sim, aparecendo bastante. Muito erros. É, vibra, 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 Flamínia Daina. Pancada no saque, pancada no saque. O placar é de 5-4, de 5-4. Ela está enlouquecida na quadra central. A italiana Flamínia Daina. Agora, Sofia Timati vem para o saque com a desvantagem aí no placar de 4-5, Janarouca. É, vibra bastante. A Daina entende o momento. Lembrando que no segundo set, a Gaspari e a Timati tiveram o set point. Não conseguiram converter, não conseguiram evitar esse tie break que está acontecendo agora. O jogo realmente está pegando fogo. Tá bonito de ver. Fogo no parquinho, Cetaroli. Fogo no parquinho, por favor. Fogo no parquinho. Alô, produção. Grande espetáculo. E a Daina tentando seguir nesse bom momento, né? Da dupla dela com a Nobile. Desde que formaram aí em Brasília, né? Reformaram, porque é uma reedição. Voltaram no Santos Series de Brasília, já fizeram final, foram vice-campeãs. Também foram vice-campeãs na semana passada em Valinhos. E o primeiro título após o retorno dessa dupla foi em São José do Rio Preto, o MT200, que colocou mais uma vez a Daina no top 10. Play. Timati no saque. Júlio Gaspari coloca essa bola bem alta. É out-bola. É out-bola. Out-bola, out-bola, out-bola. E nesse momento temos aí o famoso... Chamem todos comigo. Todos comigo, porque é ele. O famoso... Match point, senhoras e senhores. 4-6. Um abraço aí também para Thaís Magalhães aí, mandando aí sem palavras positiva aí pro PBT. Obrigado pela sua audiência. Play. Lobby, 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 lobby. Nobile salvou. Bateu na fita, quinto elemento, essa bola passa e passa assim. Salva o primeiro match point. 5-6. E quem vai para o saque ainda com o match point a favor? Nicole Nobile. Lembrando que se tivermos a vantagem em 6-6, aí tem alguma das duplas precisa de uma diferença de 2 pontos para embolsar esse tie break até 7, na teoria, né, Evandro? Exato, Janarouca. 4.500 aparelhos conectados junto ao PlayBT. Nicole Nobile no serviço. Sacando. Play. Timati no toque. Timati lobby. Timati vem de gancho acelerado. Na coragem. Na coragem ela. Sofia Timati é o nome do ponto. Tudo igual por aqui. 6-6. Salvam dois match points. É muita coragem de um lado. E a gente viu uma Nicole Nobile totalmente retraída nesse ponto. Não conseguindo impor a sua principal característica, né? Logo o saque saiu muito flutuando. Vamos ver se assim se mantém. Play. Fica na rede. Fica na rede a bola de Nicole Nobile. E nesse momento, meus amigos, é o segundo set point para Júlia Gaspari e Sofia Timati. É o segundo set point para elas. Ai, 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 Janarouca. Coração na ponta da raquete, senhoras e senhores. E a audiência tá bombando. Obrigado a todos vocês que amam esse esporte chamado beach tennis. É, Evandro Rufino, muita atenção agora, a gente vê. O beach tennis realmente é mental. Nesse momento, o mental conta e contou muito. Nobile não conseguiu aí uma melhor performance justamente pela tensão, responsabilidade, né? De estar saindo no saque nesse momento. Mesmo com toda a experiência da atleta, né? Toda a qualidade... Não é máquina, apesar de muitas vezes parecer, né? Parece 4 robozinhos aí, mas na verdade não. E a parte mental conta demais, contou demais. Positiva aí no caso da Timati, que foi corajosíssima em emplacar aquele gancho na cruzada. Play. Bateu no bico da raquete. Bateu no bico da raquete essa bola. Sai ao fundo. Na hora do saque, bateu no bico da raquete.
a bola sair ao fundo. Temos a igualdade no placar em 7-7 neste momento. 7-7. Será que teremos o oitavo ponto? Será match point ou será set point? Em instantes, saberemos. Gaspari faz alteração de lado e vem pro ponto. É, Flamina Daina, Flamina Daina. Temos mais um match point na quadra central. E ela fala, coragem. É, e realmente ela teve coragem aí de emplacar seu smash no momento certo. Ali ela começou a ter a vantagem no ponto. E ele veio, Evandro. Match point. Flamina Daina no serviço. Play. Gaspari vem de smash. Salvou. Nicole Nobre acelera e acabou. Acabou! Vitória de Nicole Nobre e Flamina Daina. Superam Júlia Gaspari e Sofia Timati. Estão com a vaga garantida na grande final do ITF-BT 400 Rio de Janeiro. Que jogo, meus amigos! Que jogo! É, deu aí no tie-break do segundo set. Fazem 2-0 pra cima de Timati e Júlia Gaspari. E garantem a vaga na grande final. É o Beach Tennis. É o Beach Tennis no mais alto nível aqui para vocês. Grande partida. E na sequência desse jogo, teremos... falar para vocês aqui quem que vem agora na transmissão. É, temos aí Rafa Miller e Paty Dias contra Sofia Show e Vitória Marquezine. Esse é o próximo confronto aqui na telinha. Depois teremos aí Luca Cremarossa e Axel Samardzic contra Nathan Porte e Gabriel Santos. Depois, na sequência, Maximilian Andersons e Tomás Giovannini contra Gerard Rodrigues e João Wiesinger. E não antes das 19, aí sim, a final feminina e, na sequência, a final masculina para vocês. Para poder fazer a entrevista aí com as atletas. Tá ali conversando com o coach ali ainda, a Flamina Daina, grande Marco Garavini. Um jogo onde tivemos aí altos e baixos aí das duplas, mas deu bom para Nobre e Daina. É, e sobe o som na quadra central, vai rolar na festa. Ivete Sangalo ao som do DJ Will. E a próxima transmissão, quem vai fazer aqui para vocês, é nosso narrador de milhões, Fábio Salomão. Eu volto depois com uma semi masculina, a primeira semi masculina. E depois eu vou narrar a final masculina e também a final feminina para vocês. Bora que bora, é com você, Jana Arouca. É isso aí, Evandro Rufino, estou com elas estão comigo. E mais uma grande final aí para Nicole Nobre e Flamina Daina na temporada. Uma dupla aí que está crescendo a cada campeonato, a gente sente isso. E olha, um jogo que altos e baixos aí, isso é o beach tênis, né? A gente só admira. Nobre, eu falo, muitas vezes a gente queria ser vocês e fazer o que vocês fazem, mas hoje eu não queria ser vocês, não. Nossa, hoje foi muito difícil mentalmente, porque no segundo set o árbitro chamou um futebol e aí esse mudou, na verdade, o match, eu acho. Foi muito difícil ser concentrada no match e também nos dois match points que a gente tinha, eu... não tinha muito coragem, né? E aí, depois, esses dois pontos, eu pensei, ok,
pouco importa, vou ter coragem porque senão eu vou perder essa partida. E aí deu certo. É, coragem realmente faz a diferença. A gente viu que você sentiu bastante, sobretudo ali no saque, né? O saque já saiu mais flutuando, mas é isso, faz parte. Tivemos um 6-1 que vocês atropelaram, assim, e contaram também com muitos erros das meninas, né, da Gaspar e da Timati, erros que começaram a não acontecer mais no segundo set. Fala pra gente aí, Flamengo, como se mantém concentrada depois de um primeiro set tranquilo, sabendo que tem mais caminho a ser percorrido. Ah, Jana, assim, nós conhecemos muito bem nossas adversárias, assim, parabéns, realmente é sempre muito difícil jogar contra elas. O que eu digo sempre, né, eu nunca tive na minha vida um jogo que eu ganhei fácil, sabe? Mesmo se o placar for 6-0, 6-0, tem sempre uma oportunidade para, sabe, mudar sabe, o caminho do match. Então, a gente tem que ficar sempre ligada, mesmo errando, a gente tem que aceitar o erro. Tô nesse momento de aprendizado nisso, a minha parceira me ajudou muito. Ficar aí, o foco, realmente, assim, hoje são condições difíceis, né? Com esse evento e praia é bem diferente, mas estamos na minha casa e vamos entregar tudo o que eu tenho mais tarde. Estarei pronta. É isso aí. É diferente jogar em casa? Se sente mais acolhida? Nossa, assim, realmente aqui o carinho que essa cidade me dá cada vez que eu volto, assim, não tenho palavras para explicar realmente. Obrigada. Então é isso, tá falado. Meninas, respirem aliviadas, vocês estão na grande final, a gente se vê mais tarde, não antes das 19 horas, Nicole Noble e Flamina Daina. Vão lá assinar a câmera do Play que vocês já sabem o caminho. Evandro Rufino, olha, é sobre isso, né? Beach Tênis são momentos que tudo pode mudar realmente. Daqui a pouquinho, então, semifinal, a segunda semifinal feminina, Sofia Show, Vitória Marquezine, enfrentando a Rafaela Miller e a Paty Dias. O que vai acontecer, Rainan? Eu não sei, mas eu sei que é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!